Da fundação do planeta Maris, o auditório foi invadido cruelmente pelos Mozas, o Cyber Metal. A equipe White Knight, que estava no comando, depara em meio a uma batalha sangrenta com Higgs, o terrível inimigo que renasce das profundezas das trevas. Higgs, assim ressurgido, expulsa de si qualquer honra e orgulho e volta com uma só obsessão: o extermínio de JJ. Episódio de hoje, o sanguinário. Então, Apple. Checagem concluída da área A até a área E. Algumas pequenas desordens e no mais tudo normal. Mas que droga, será que Higgs mergulhou no subsolo? Que cara chato. Foi ressuscitar. JJ, eu voltei das trevas somente para destruí-lo. Higgs. Que cara. Descansem um pouco. Tá aqui. O Sr. Gordon disse pra não exagerar muito, hein? Obrigado. Obrigada, mas estamos preocupados. Onde está JJ? Ué, onde ele está? Como dormir? Conseguiu alguma coisa, hein? Opa. Mas o que é isso? Você não vai me dizer que estava dormindo enquanto eles estavam trabalhando, não é, JJ? Ora, o que que tem? Nunca vamos encontrá-lo mesmo? Mas é que... Ora, mas quando ele quiser, ele vem. Não é preciso ir atrás dele, não. JJ é muito negligente! Cale minha boca! Ele é o que está mais preocupado. Isso não é engraçado, gente. Hã? JJ, não está na hora do treinamento? Vai curtir o David e inspirar o lindo amor, vai. Está me pedindo para sair, não é? Então, até logo. JJ! Amy, é melhor você emagrecer um pouquinho. Está até gordinha. Sem vergonha! Libertina! Champ! Bom, fingir que dorme é bem melhor do que ficar nervoso, né? Higgs.
Então, o símbolo metal? O que querem? Se você é o Noza, então volte para a senhora Tamis. Hicks! Não quero nada com vocês. Hicks! Você virá! Pare com isso. Senhora Tamis? Nas proximidades de Derrick, ali é próximo da cidade de Sand. E ainda, as tropas defensoras desta cidade saíram para auxiliar a tropa MX-03, que estava desprovida. Aquela região tem uma única nascente de rio. É uma base importante. Se for atacada, a nossa linha de defesa recuará. Entra em ação já! Entendi! Ah, o senhor Gordon abusa demais da gente. Eu espero que ele não venha falar que amanhã é para nós estarmos no horário. Mesmo que você fale, eu acho que ele nem vai dar bola. Ah, concordo. Ah, essa não. Desse jeito até parece que estou sempre atrasado, hein? E não tá muito longe disso não, cara. É, no caso de JJ, dá até para contar os dias que ele chegou no horário. Ei, qual é, pessoal? Tá legal, amanhã eu não vou me atrasar mais, vocês vão ver. Bem, bom, vamos apostar no almoço? Eu digo que ele atrasa, tá? Eu tenho que apostar numa coisa já perdida. Tô satisfeito. Por acaso está insatisfeito em lutar como comandante de ataque do planeta Maris? Não. Então por quê? Vamos, Rick. Responda-me por quê. Vou exterminar JJ da White Knight. No momento, isso é tudo para mim. Olhe para isto. Está prestes a chegar o dia em que os nossos irmãos nascerão. Não podemos perder esta luta. Para isso, é necessário um guerreiro. Mesmo que seja um, o futuro e a honra dos Nusas dependem desta luta. Por isso, Rick... Senhora Dantes, que... para mim não há futuro e nem honra. Miserável! Deixe-no. Mas, comandante-chefe... Não permito que destrua o companheiro. O radar parece não captar nada. A única coisa que se vê são essas maravilhosas estrelas. É, espera aí. Eu vim aqui deixando meu sagrado sono. Não vai me dizer que está tudo em cima. Atualmente o centro de comando anda irritado. É, temos que dar graças a Deus que nada aconteceu, né, pessoal? Que é isso? Dormir pouco não faz bem à pele. Ainda mais que estamos numa certa idade, não é, pô? Fala demais. Obrigado, Apple!
Será? Gente, não consigo. Obrigado, amigo. Não é de quê, Sam? JJ? É que disparou a minha corda vocal. Isso é hora pra brincar, deixa já daí! Calma, Sam, calma. Ai, ai! Opa! Ai, vai, vai, vai! Socorro! Vai, socorro! Socorro! Vamos! Socorro! Vai, Sam, mais rápido! Você está bem? Ah, mais ou menos. O almoço de amanhã tem que ser algo não muito picante. Ah, que é essa de um pimentão recheado? Eu detesto pimentão, cara! Miseráveis! Não pensem que White Knight é fichinha! JJ, o que você tem que fazer? Comigo! JJ, precisa ter violência! Miseráveis! JJ, espere! Cuidado! Cuide do chefe! JJ! Eu não tô brincando de esconde-esconde! O quê? JJ, vacilada, é pra você parar! O quê? JJ, sou eu quem vai matá-lo. Não deixarei para Riggs. Riggs? Então já começou. Comandante-chefe, pouco a pouco em cada planeta aumenta o número de Nosas, iniciando assim a morte entre eles. Estou ciente. Podemos deixar Riggs por aí à solta numa época de extrema gravidade? São só essas as suas informações? Sim. Um bom trabalho. Sim. O momento se aproxima. Preciso me apressar. Zillion, que palhaçada! Estou sendo alvo da minha própria Zillion! JJ, responda! JJ! Não adianta! Champion, será que JJ... Então, Luiz, ele não morre tão fácil assim. Senão já estaria morto há muito tempo, viu? Tem razão. Apple? Sim? Se por acaso fosse comigo, você também procuraria tanto assim? Ah, é claro que sim. Champ! Quer me estraçalhar, hein? Com isso será a nossa vitória.
JJ! Hã? Você está vivo! Chefe Apple! Fujam! Ela está com a pistola, filho! Hã? Droga, não pense que vai matar meus amigos com a minha Zillion. Ei, eu estou aqui, olha, eu estou aqui. Lá, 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 lá. Olhem para mim, olhem, olhem, olhem. Lá, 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 lá. Ah, eu quero ver se vocês vão me pegar. JJ, pare, volte. JJ! Pare, JJ, volte! Vamos pegar aquele grandão ali! Ok! E agora? JJ, os
hoje teremos uma luta decisiva. Será o seu fim, JJ. Nessas condições, a minha vingança não será completa. Lembre-se, sou eu quem vai matá-lo. Até lá, esteja vivo. JJ! Onde está JJ? Responda! O que foi que houve, hein? Ora, JJ. Não, o importante é que estamos vivos. Escuta aqui, JJ. Por acaso você bateu a cabeça, é? Olha pra mim, cara. Você tá me vendo, tá? Tô ferrado. Eu estou vendo você em dois. Eu acho que bati a cabeça mesmo, chefe. É, se é assim, eu acho que eu ganhei aquela aposta, né? Sem dúvida, o almoço é meu. Ah, como você é sujo. Eu tô ferido, não tá vendo? Acho que vou faltar amanhã, chefe. Então, cara, por isso que eu ganhei. Pra começo de conversa, as condições não estão incluídas. O que importa é se vai ou não chegar atrasado, cara. Não tem jeito mesmo. Ganhei a parada.